la Malta! Volta, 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 volta
Missa, tem que me dar uma empresta. Aproveitem com as nossas também. Alô, Alejo, tu tá? Bora, segunda bola, Martim. Ai. E vai, acorda lá, pá.
Vinha! Bora, bora, bora! Ah, mas tu queres que chegar com o fogo? Deixa o fogo estar nessa área! Thank you.
Oi! Max, do lado, atrás do outro! Oi, Tiago! Vais puxar mais aí no meio, vem atrás de ti, vais ficar na posição de nascimento! Vai pro lado, vai pro lado!
Thank you.
deixa virar! Gira, cabra-cela, na cabra-cela! Primeiro, primeiro! Tira, Tiago! Tira, Tiago! Bora, ajude! Bora, aperta, aperta, Martinho! Anda! Deixa virar, deixa virar! Isso! Tiago!